uma vez eu dormi na casa do Marcos, falei assim, qual é seu apelido aí? É o N-E-R-D-I. Eu falei, vem falar no de Janeiro. Eu tava jogando um jogo lá que é o Fernandinho, mano. Fernandinho. Agora eu não lembro o que é na galinha. As ideias do Cauê. Lá no caralho. Momento nóis. Momento nóia com o Cauê. Você quer falar aí, ó. Tudo que você assistindo. Olha a bagulho aí. Uma fogueira aqui, fiz uma galinha chata, agora eu vou botar fogo para o suíço. Nossa, eu vou da hora. Sai, coloca no chão aí. Opa, parece que agora o bagulho foi, hein? Não, eu fiquei perto do motor. A cadeira pra cima agora. Ei, eu fiquei perto. Volta, sabe nem mexer. Ei, Só continuar filmando. Não, filma ela aqui. Participando do bagulho aqui. as molecadas aí, ó. Molecada Porque o bagulho tá muito quente, né, mano? tá muito quente, né? O sítio tá pegando fogo. Miguel, yeah! Miguel, fala pra minha mãe que eu gosto muito dela, entendeu? Porque eu quero ficar com ela, mas não, com a minha mãe. Cala a boca, né, tio? Tá aí, mano. Ô, o sítio é da era do gelo e agora tá calor. Tá calor, mano. Tá era do fogo agora. É da era do diabo. É brincadeira. Já pegou, hein? Acho que agora vai. Agora vai. Ah, filha da... Ó, pode ver como o preto dá destaque na roupa branca. É nada, e aí? Olha lá, ó. Pá, Esse daqui, ó. que é nós que tá, estilo corre do da Neném. Tá vendo aqui? Tá vendo aqui? Quem manda é a Neném, filho. Os caras tá zoando como nós tínhamos, moleque, meu parceiro aí. Não, cara, é que ele ficou falando, Nandinho. Aí você colocou o dedo, parece que você tá segurando o Nandinho, você vê na cabeça, assim, ó. Olha lá, olha lá, ó. Tá A ali. Neneca Olha lá, ó. mandou pisar, a Neneca mandou Vamos pisar. subir lá. Tá porra, cara! Ai, cara, não foi! Mamãe! Filho de diabo! Pegou fogo no meio, louco, velho. Ô, põe o nego... Você vê a galinha? Ô, nego, deita na fogueira aí pra fazer um churrasco. Dá o Niggs, ó, como... Tem que pôr o Vinícius, mano. Dá o Niggs como... Dá o Niggs como instrumento, não tem como esconder. Vai. Vai ter uma carne boa aí. Cara de boi. Colocar o Vinícius aí, vira Dá o carne Niggs como instrumento, não dá pra Mas já esconder. foi a comida já? Olha só, mãe da Tamanho da bacalha do milho do garoto. Essa carne já foi comida já várias vezes. Opa, aqui, ó. Dá o Niggs como dá o destaque. Coisa de fogo pra queimar com orelha. Esse menino aqui, ó. Esse menino aqui é o Juninho Prey. O de bigode de codorna ou bigode de ventaminha? Codorna? Brincadeira. Juninho. Hello? É de Marcos. Nossa, Tá me pegando ele, velho. da lapinha! Tá bom, caralho. Vai. Menino lindo. Agora começa a pegar. É louco. Agora o bagulho tá quente, hein? Não. Vamos brincar agora. Ih. Pega uma bola, não, pra fazer minha roupa toda. Pega um pote lá e fazer um... Pula aí, nego. Pula aí. Só tem uma Caralho, ó. Mó longe, o bagulho tá mó quente. Vai embora. Caralho, tô 40 graus aqui. A minha avó chora. Menino feio. Vamos fazer um funk da Dona Nenê. Moleque. Eu sou gatão, mano. Negou contra a luz, só dá pra ver a sombra, assim. Olha lá, ó. Vai, Dona Neneca. Dona Neneca, Não, mas pra lá, mano. Dona Neneca, jogar uma peteca. Ô, Vai, daí, ó, Everton zoando com o negão, hein? cabelo de algodão. Dona Neneca, fumo beck. Dona Neneca. Vamos dar um tapa para com a perereca. Dona Neneca, vai, Dona Neneca, vai, Dona Neneca, vai. Dona Neneca. Hoje não vai chover, porque a Dona Neneca mandou fazer uma fogueira pra nós ver. Vai, Dona Neneca, vai, Dona Neneca. A Neneca e o negão, a fogão dançou. Quando sai pra passear, leva o Kleber e Pocotó. O Kleber é meu jumento. Você que quer saber mais sobre o nosso grupo aí que está crescendo na coletividade da Neneca? Ó, deu um iluminado aqui no... Vem na Neneca porque
querer justo, neneca, onde você... Ó, tá muito louco o bagulho ali. Seja lá como for, dona Neneca, seu cabelo de couve-flor, olha pra gente. Lembra do Beck que nós fumamos? O irmão do Ted Kent, a dona Neneca, admiro o Frank. É 1,10 m, a dona Neneca. Cadê? E aí, Neneca? Tá preto, dá pra ver nada. Não grita aí. Não, você não tá aparecendo, você é preto, cara. Hoje é dia 6. Cadê? Vou segurar a cabeça dele. Nossa. Ih, olha o outro, o que tá querendo segurar a cabeça do Thales. O banheiro pra mim trouxe um biscoito. Olha o outro querendo segurar a cabeça do Thales. Isso aí. Por quê? Falha no engano. Eu acho que eu vou ver se eu procuro o leitão e tentar no meio da torneira. Legal. Você vê quem? Neneca, vai, vamos fazer uma rima, pessoal. Vocês estão muito desanimados hoje, meu. Vamos zoar, vamos esquentar, vamos agitar, porra, meu. Quente, porra, já. Vai, você começa com o sorvete, você fica, vai. Eu começo aí, moleque. Começa. Vai pro Matheus, o dia passou, vamos no escadão, pensando naquele cara que já foi meu avô, entendeu? É isso aí, porque ele quase foi um irmão. Porque o avô... Não, peraí. Não. Porque meu avô... Ah, mas vai não. Então, Não, peraí. Meu avô foi quase irmão, porque meu avô tem cabelo de algodão. Cabelo de algodão. Vai pensar bituca, negra. Trabalho de cabelo. Tava no escadão. Comendo algodão. Quem apareceu? Mano Camarão. Mas você olha bem naquele cantinho, quem tá lá? Mano Cabeção. Aí Você olha pro outro lado, quem tá lá? Mano, tô em fogo, Mano Cabeção. Aí você olha pra quem tá lá? Bigodão. Quem tá? Não. Neguinho, cala a boca, o cabeça no celular. Pô, é ele, mano, que tá assim, né? Sai! Vai, Agora, calma. Vamos fazer um rock, vai começar mais um rock, vai, capitão! Você vai gostar. Sai! É a ilha do diabo! Tá fazendo fogo! O demônio tá na sua casa, mas aí eu quero contar uma piada, o diabo não tem ilha. Ei, Fábio, diz que denúncia, se você achar o ladrão de rim que tá aí roubando a gente. Ladrão de rim, velho. Caralho. Tá tendo tráfico de rim na Angola. Da cidade do Cauê. Os caras falando que o pai do Cauê vendeu o rim pra pagar a conta do hospital. Ô, o bagulho tá zica ali, hein, ó. Aqui mostra a fogueira. Vamos conversar aí. Porra. Vocês fizeram de bom hoje. Nada. Eu gostaria que vocês se apresentassem, por favor. Você que Peraí, primeiro esse daqui. Primeiro eu? É, Meu nome é Eco, Thiago. primeiro. Você. Se apresente. Oi. Baiano, Já foi. Você. Cauê, à esquerda, o Baiano, a mão Neneca. Você dois. Dois pula. não. Meu nome é... Isso aí. Isso aí mesmo, e você? Já Já era. Você. Ô, firmeza, mãe. Por que você esperou isso? Porque ele é branco? Não, que ele apareceu aqui na câmera. Agora, eu posso falar uma frase? Não. Pode. Boa noite, pessoal de casa. Foi fora no engano. Tá procurando o rim dele ali, ó. Ô, já sabe o que tem volta. Ô, pode deixar. Ai, filho de gordura! Dois de biquíni. Agora o sambinha. Por favor, vai Bora! E o Cauê? O Cauê? É o Cauê? E o Cauê? Isso aí, Cauê! O que você vai fazer? Vou pegar o chinelo pra eletores. Caralho. Vou Por pegar... favor, vai, mano.
Só deu ele, pau na bunda dele. Só deu ele, pau na bunda dele. Só deu ele, só deu ele, pau na bunda dele. Só deu ele. Aí, só deu nem. Ih, o negão, pau do cuzão. Aê, negão, pituca do cemitério. Aê, Nandinho, Gogoboy Cemitério. Aê, negão, faz tudo meu cu. Faísca no meu cu, Nandinho. Quando ele pega fogo. Pega fogo? Primeiro! Do mesmo jeito, tá errado. Não. Tá 0 pra ele. Vamos fazer o gererê. O gererê, o LST, o gererê, o LST, Gererê, o gererê. o LST, o gererê, Você tava no avião. Comendo um avião. Calma aí. Eu tiro. Falha no engano, Fala brincando. O gererê, o LST, eu tava no estação, tô dando um pico a quem apareceu, foi o Zé da Ferroinha. Vai lá pra baixo. O que o maluco do comendo nesse moça, bate moça com aeromoça, gererê. O LST, Gil no Cia, tudo esse padre, o time na maconha, e vou baixar a bateada. Tirar baseado, nem foi tirar baseado, eu falei. Puta que pariu. Aí eu tenho que falar, Roubo pau na casa do João. Ô, você, Negão. quem foi? Foi, né? Não, Foi quem foi? voltado. Foi você, sabe? Quem foi? Cauê? O Cauê. Roubo pau na casa do João. Cauê, roubo pau na casa do João. Foi você, Cauê. Não, quem foi? Gordão. Gordão. Roubo pau na casa do João. O gordão roubou pau na casa. Foi você, gordão? Quem foi? Foi você, Nedinho? Não. Quem foi? Foi o cara de crepe. O cara de roubou pau na casa do João. O cara de crepe roubou pau na casa do João. Foi você, cara de crepe? Eu não. Foi quem? Saviola. Foi você, Saviola? É, tá bom. Ladrão. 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 Vai, ô, nós, é 25 de março. Ô, camelô. Aí, ladrão de fio. Camelô. Aí, viola. Aí, ladrão de costa. Podia ser da cor, né? Que foda. Só podia ser da cor do câmera lê, mano. Não. Por favor, vai embora. Cristão, não era dele, porra, né? Não gostei. Só é. Eu não sou emo, pô. Ah, tá. Pelo menos você tá fazendo um pouco de...
falo.